Parece que ele tem um novo rosto. Então, já está reformado o que é? Reformado já, pela merda. Ah, está no meu. Não consigo, não consigo lembrar. Bom dia. E até a Quinta da Casa Branca? A Quinta da Casa Branca. Madeira Palácio. Exato, mas vai ali até a Madeira de lá. Já me foi para o. Olha o que eu tenho de fato. Está muito mal. Trabalhava na Madeira Palácio, o Vieira, que era daqui da Morena, de Santa Cruz. Sabe quem era? Ele é daqui de Santa Cruz, da Morena. Ele está internado no Hospital João da Almada muito mal. E o. Ele está num dele. Que nós éramos muito amigos, era muito amigo dele. Eu também gostava da Madeira Palácio também. Foi à vez, disse. Tudo isso arruinou a muitos empregados. Mas foi o que eu chamava de Madeira Palácio. Antigamente, se ia levar as malas, quando o irmão vem, ele entra e dá com uma carrinha fechada. Várias malas. Tem várias, tem carrinhas fechadas? É, exato. Mas ele realmente, ele agora está a manipular isso. Mas os filhos já estão à frente daquilo agora? Já. Já sei. É a ver, é a frente. Já faz 3 anos que houve nos campos. Mas é bom, também está descansando. Então, mas o problema é que não tem direito, não é? Isso aqui é isso.